Bom dia, essa é uma atividade de educação continuada do Conselho de Medicina de Goiás, CREMEGO, em parceria com a Sociedade Goiana de Ginecologia e Obstetrícia, no curso de emergências médicas, nesse bloco Emergências em Obstetrícia. Agradecer então aí ao Conselho de Medicina de Goiás, professor Paulo Ventes, seus 42 conselheiros, e a Sociedade Goiana de Ginecologia e Obstetrícia, que é a professora Rosane, sua presidente e seus diretores. Que permite que esse evento aconteça nesse formato. Agradecer aqui o nosso técnico informático, Marco Aurélio, e sem eles a informática não é possível chegar a essa informação e esse acesso via web tão relevante. Estamos recebendo aqui hoje, então, professor Augusto Cortes Vidal, que é médico especialista em ginecologia e obstetrícia, preceptor de residência médica em GO, Girassol Materno Infantil, professor da PUC e membro da Câmara Técnica de GO aqui do Conselho de Medicina de Goiás. Também professor Eduardo Camilo de Castro, médico especialista em ginecologia e obstetrícia, habilitação em reprodução humana, professor da Faculdade de Medicina da UFG. Conosco ainda nosso terceiro participante, Dr. Rodrigo Teixeira Zaiden, médico especialista em ginecologia e obstetrícia, professor da PUC e diretor de defesa profissional da Sociedade Goiana de Ginecologia e Obstetrícia. Com a palavra, então, o professor Augusto Cortes Vidal, que vai nos falar sobre abortamentos. Bom dia a todos. Antes de mais nada, agradecer à pessoa do professor Valdemar esse convite e agradecer também ao CREMEGO pela presença aqui. Hoje nós vamos falar sobre abortamentos e as hemorragias. Todas as vezes que uma mulher perde um neném, né, naturalmente isso é muitas vezes catastrófico na vida dessa mulher. Ela normalmente tem que passar por um luto, não só ela, como toda a família. E nós, profissionais da obstetrícia, que temos essa obrigação de fazer esse aconselhamento, esse acolhimento a essa, não só às mulheres, como também aos seus familiares. O abortamento, ele é considerado pela Organização Mundial de Saúde como qualquer perda fetal antes de 20 semanas, né? O Conselho Federal de Medicina, ele através de uma normativa, ele propõe que essa perda fetal, então, você sempre deve dar uma declaração de óbito neonatal quando você tem uma perda fetal acima de 20 semanas ou, no caso de você não ter essa idade gestacional, um feto com estatura de pelo menos 25 centímetros ou um peso maior de 500 gramas. A incidência é imensa, né? Das gestações diagnosticadas clinicamente, em torno de 15, 20% delas vão terminar em abortamento. E a gente acredita que, mesmo essas que não são diagnosticadas, mais de 50, 60% elas terminam em abortamento. Quando nós falamos em abortamento, é muito importante a gente classificá-lo. Se é um abortamento espontâneo ou se é um abortamento provocado. O provocado, muitas vezes, de maneira inadequada, provocando assim infecções e complicações nestes casos. No caso dos abortamentos espontâneos, é importante a classificação em precoce tardio, no caso de precoce antes de 12 semanas, e acima de 12 semanas tardio. Porque isso vai nos nortear tanto no diagnóstico quanto na conduta desses abortamentos. Os sangramentos da primeira metade da gestação, do primeiro e do segundo trimestre, eles têm que fazer o diagnóstico diferencial. E esse diagnóstico diferencial, ele vai desde a clínica, através da história e do exame físico, passando pelos exames laboratoriais e também pela ultrassonografia. As principais causas de abortamento, nessa fase da gestação, seria a mole datiforme, né? Neste caso, a mola ela pode ter como diferente uma presença de hipertensão, crises tireotóxicas, um útero bastante aumentado de volume. No exame especular, você pode visualizar saídas de vesículas e o beta-HCG extremamente elevado. E, além disso, no seu exame físico, além dessas vesículas todas, no exame ultrassonográfico, você pode ter a presença das vesículas. Na preenhe ectópica, que é outra parte do diagnóstico, outra patologia que faz diagnóstico diferencial, normalmente, se ela é rota, você vai ter um quadro muitas vezes de abdômen agudo, né? Na ultrassonografia, no seu exame
de toque, você pode perceber uma massa anexial, você vai ter um beta-HCG positivo, muitas vezes muito menor do que esperado para a idade gestacional, e na ultrassonografia você pode ver realmente a presença dessa gestação, e às vezes em anexo, e às vezes até com a presença dos batimentos cardíacos fetais. Outro diagnóstico diferencial que nós não podemos esquecer, e aí vem muito importante a clínica no exame físico, são os sangramentos de causas não obstétricas, de causas ginecológicas, como, por exemplo, tumores e lacerações. Todas as vezes que falamos em qualquer patologia, a clínica ela é extremamente importante. Dentro dessa clínica, nós temos a história. E dentro dessa história, a gente já consegue diagnosticar e perceber alguns fatores que podem corroborar com o abortamento. Sabemos que o abortamento, a grande causa deles, são as anomalias cromossômicas. Né? E aí nós temos as trissomias, as triploidias, também muito comum na mola, ok? E que isso vai 50% a 70% ou mais como fator causal dos abortamentos. Mas temos outras causas também. Um dos fatores mais correlacionados ao abortamento é a idade materna. Na idade materna, quanto maior a idade, maior a possibilidade de abortamento. Alguns medicamentos também estão aventados como causa, como fatores predisponentes desses abortamentos, né? Como, por exemplo, metotrexato e álcool, tabaco, cocaína. O trauma é muito aventado, ele não é tão importante no primeiro trimestre. No primeiro trimestre, esse útero ainda está dentro da cavidade pélvica e ele é muito bem protegido. Para um trauma causar um abortamento, tem que ter, sim, com lesão pélvica, com lesão de grandes vasos, choque hipovolêmico nessa fase da gestação. Já na segunda fase, no abortamento tardio, acima de 12 semanas, um trauma, sim, pode provocar esse abortamento. Além disso, histórias de abortamentos de repetições, abortamentos anteriores, a gente tem que pensar em várias causas. Insuficiência lútea, por exemplo, anomalias uterinas anatômicas, como, por exemplo, úteros de Delfos, úteros bicornos, né? Endocrinopatias, como tireoidopatias descompensadas, diabetes, hiperprolactinemia, né? E a nossa famosa SAF, síndrome de anticorpos antifosfolípidos. Na SAF, é interessante observar que se essa paciente chegar com um sangramento importante, principalmente no segundo trimestre de gestação, e ela estiver em uso, né, de uma enoxaparina, por exemplo, ela já está fazendo uso, né, esse sangramento ele pode ser muito aumentado. Nesses casos, a gente pode pensar até na utilização do antagonista dessa enoxaparina, né, no antídoto, seria a atropina. Mas, lembrando que a atropina ela pode fazer trombose, ok? A dose utilizada, no caso de como antídoto, é similar à dose da enoxaparina, ou seja, 1 mg de enoxaparina, 1 mg de atropina. Após a história, nós temos o exame físico geral e específico, e extremamente importante. No exame físico geral dessa paciente, se é um paciente que tem um sangramento importante, se é um paciente que está descompensada, ele pode apresentar, né, taquicardia, palidez cutânea, hipotensão, fazendo com que a gente tenha que tomar umas providências mais imediatas. E no específico, a gente tem uma atenção especial ao abdômen, que nós temos aqui a foto desse abdômen com bem conhecida de todos os obstetras, né? Mostrando a correlação da altura do fundo uterino com a idade gestacional, onde nós vamos ver que, vamos supor, com 16 semanas, esse útero vai estar mais ou menos entre a sínfise pública e a cicatriz umbilical. Com 20 semanas, a nível da cicatriz umbilical. Veja, ele começa a sair da pele realmente na 12ª semana. Além do exame físico do abdômen, que é extremamente importante, porque muitas vezes você tem um sangramento interno, um quadro de abdômen agudo, então esse abdômen vai se apresentar rígido, né? Então, além de você fazer o diagnóstico, muitas vezes, da idade gestacional, você pelo menos presumir a idade gestacional através da altura do fundo uterino, esse abdômen também ele pode apresentar sinais e sintomas de que é um abortamento complicado. E no específico, a gente tem que chamar a atenção, realmente é uma coisa que muita gente não faz, que é o exame especular. O exame especular
A gente pode ver se o colo do útero, se ele está aberto ou não, se existe presença de partes fetais, de membranas, se existe, de onde está vindo esse sangramento. Aí entra o diagnóstico diferencial com aquelas causas não obstétricas, no caso de tumorações, de lacerações. A gente vai ver, é através do exame especular. E no toque bimanual, continuando no exame específico, nós vamos ver a abertura da cervix uterina, o tamanho do útero, enfim, nós vamos poder ter uma ideia melhor do que está acontecendo. Muitas vezes, nesse exame especular e no toque bimanual, você já vai fazer o diagnóstico, não necessitando, por exemplo, da ultrassonografia. Depois do exame físico e da história, vamos aqui para o exame laboratorial. O HCG, ele entra como muito importante para o diagnóstico dessa gestação, para a confirmação dessa gestação, lembrando que não necessariamente existe um percentual pequeno de mulheres que ele não vai dobrar em 48 horas. Ou seja, no diagnóstico, ele sozinho, para um diagnóstico diferencial com presença ectópica inicial, muitas vezes sozinho ele não vai fazer esse diagnóstico. O hemograma pode ser necessário, principalmente naquelas perdas sanguíneas mais volumosas, né? E no caso de abortamentos infectados, onde você vai diagnosticar através do leucograma se há ou não comprometimento sistêmico ou é só local. Aqui entra a tipagem sanguínea fator RH, não esquecer dela no caso de abortamento, porque se a paciente for negativo, né, e o esposo positivo ou não saber, é importante a utilização da imunoglobulina anti-RH. Alguns serviços não fazem antes de 8 semanas, por acreditar que a troca materno-fetal sanguínea é muito pequena, que não consegue sensibilizar, não consegue fazer a produção desses anticorpos. E mais de um modo geral, até 12 semanas seria necessário somente 50 microunidades da imunoglobulina anti-RH. Como nossa ampola é de 300, a gente termina fazendo, para qualquer fase do abortamento, os 300 microgramas de imunoglobulina anti-RH. Não esquecer disso, ok? E por fim, a ultrassonografia, que realmente foi um marco, né? Um divisor de águas, evitando muitas complicações. Antigamente, esperava-se 3, 4 semanas, 2 semanas, para ver se esse útero crescia, o que, que acontecia, se era uma gestação inicial, se não dava para escutar o BCF, e com a ultrassonografia, realmente, a gente conseguiu fazer diagnósticos fantásticos de abortamentos incompletos e, principalmente, abortamento retido. Quando se fala ultrassonografia, eu acho de extremo importante todo obstetra ter esses quadrinhos aí em mente, né? É onde a gente vê a idade gestacional e correlacionando essa idade gestacional com achados ultrassonográficos. Nessa primeira tabela 1, a gente vê, por exemplo, que com 4 a 5 semanas a gente já tem um saco gestacional visível, ok? E um HCG que já deve alcançar em torno de 1.500 a 2.000 miliunidades por mililitro. Com 5 a 6 semanas, a gente já vê a vesícula vitelínea, e com 5 a 6, nós já vimos o embrião com atividade cardíaca. Quando a gente passa, então, para a fase mais fetal, acima de 8 semanas, a gente pode ver na tabela 2, né, que aqui nós estamos em dias, ou seja, 49 dias, em torno de 7 semanas, nós já temos um comprimento cabeça-nádega em torno de 8 milímetros. E aí, dessas tabelas, vamos orientando o que, que a gente deve encontrar, principalmente em relação ao aborto retido, que a gente vai comentar adiante. Quais seriam as formas clínicas de abortamento? A primeira delas seria a ameaça de abortamento, em que muitos não consideram dentro do abortamento, e sim como um diagnóstico diferencial. Ele é muito comum também, alcançando em torno de 15 a 20% de todas as gestações. Dentro dos abortamentos, das formas clínicas, nós temos abortamento retido, completo, incompleto, inevitável e infectado. A gente vai falar rapidamente a respeito de cada um deles. Na ameaça de abortamento, o produto da concepção. Eu falo produto da concepção porque pode ser primeiro trimestre, pode ser até 8 semanas, se é embrião, pode ser feto. Então a gente vai falar com o produto da concepção. Ele está lá todo dentro do útero, né? E a paciente ela chega fechando de dor, muitas vezes de sangramento, e no exame físico
você vai encontrar um útero compatível com a idade gestacional ao toque, ao exame, e no especular você vai ver um colo fechado e um sangramento discreto. Quando você vai para a ultrassonografia, claro, nos abortamentos tardios, você com em torno de 15, 16, 17 semanas, você pode também, na clínica, fazer a ausculta do batimento cardíaco fetal. Quando você vai para a ultrassonografia, o que você muitas vezes vê é essa imagem que está por aí. Gente, nós temos a vesícula vitelínea com o embrião e à sua direita uma hemorragia subcoriônica. Essa imagem, quando a gente vê, ótimo, é um método de abortamento, bacana. Mas não é uma imagem que sempre se vê. Se vê em torno de 40%, 50%. Muitas vezes você não vê essa imagem da hemorragia subcoriônica. Quando você vê essa imagem, e essa imagem ela é acima de 50% do saco gestacional, normalmente não é um bom prognóstico. Quando você vê no abortamento, na ameaça de abortamento o embrião com os batimentos cardíacos fetais, normalmente indica, pode indicar um bom prognóstico para essa gravidez. Na conduta, nós temos uma conduta expectante, né? O repouso, o uso de progesterona ou mesmo de analgésicos, apesar de comprovadamente científico não ter essa comprovação, eles podem ser utilizados. Nossa outra entidade é o abortamento retido. No abortamento retido, todo produto do concepto ele está dentro da cavidade uterina, mas você não tem mais a vitalidade, é um feto morto, né? Normalmente, você pode ter um sangramento discreto, a paciente chega só com sangramento discreto, ou às vezes você descobre isso numa ultrassonografia de rotina. No exame físico, é normalmente um útero compatível com a idade gestacional, às vezes um pouco menor, e o colo é fechado. Bom, como ele é um diagnóstico, hoje em dia, muito voltado para a ultrassonografia, nós temos alguns critérios ultrassonográficos para o diagnóstico do abortamento retido. Se eu tenho saco gestacional sem vesícula vitelínea ou embrião com um diâmetro médio de maior ou igual a 25 milímetros, eu já posso falar que é um abortamento retido. Quando eu tenho um embrião com comprimento crânio-nádega acima de 7 milímetros e não tem atividade cardíaca, também. Quando eu tenho um exame que demonstra o saco gestacional e duas semanas após eu faço uma nova ultrassonografia e tem uma ausência de embrião com batimento cardíaco, também faz diagnóstico. Assim, quando eu tenho um exame que demonstra um saco gestacional com a vesícula vitelínea e 11 dias ou mais eu faço uma nova ultrassonografia e tem uma ausência de embrião com batimento cardíaco, abortamento retido. Essa é a imagem com um embriãozinho com comprimento cefalonádego acima de 7 milímetros e com ausência de batimento cardíaco. Nesses casos, qual é a conduta? Você pode tomar uma conduta expectante, ela é muito válida, principalmente para aquelas gestações de abortamento precoce, principalmente antes das 10 semanas, e normalmente de 7 dias ou até 3 semanas, ele termina se resolvendo espontaneamente, tornando até um abortamento completo, tudo eliminado. No abortamento retido das fases mais tardias, ou seja, um abortamento tardio, muitas vezes essa conduta ela não é tão eficaz assim. Muitas vezes necessitando de fazer um esvaziamento mecânico dessa cavidade, que a gente vai falar mais a seguir. No abortamento retido é muito interessante, por quê? Porque tanto a conduta expectante que você pode utilizar, quanto o esvaziamento, seja ele medicamentoso ou mecânico, né, ela pode ser feita. Isso também vai depender do estado emocional da paciente. Muitas vezes, com diagnóstico de aborto retido, essa paciente vai falar, olha, eu não quero esperar, eu quero que se resolva, né? Então, antes de 12 semanas, você pode partir para a indução com medicamento ou mesmo diretamente para a curetagem ou aspiração, que a nossa preferência sempre vai ser a aspiração quando ela tiver as indicações necessárias, ok? Não é um caso que dá muito sangramento, não. Nós vamos usar uma aula de hemorragia e, normalmente, se tiver o sangramento, é durante a indução desse abortamento. No abortamento completo, que é aquele onde o produto da concepção ele sai todo pela cervix uterina,
né? O que vai acontecer é que normalmente a paciente ela chega se queixando que teve dor, teve sangramento e que de repente tudo cessou. Ela estava com náuseas, estava com vômitos, ela tinha uma distensão abdominal, né? Sintomas típicos da própria gestação e tudo para. A turgência mamária desaparece e ela chega e quando você vai examiná-la, você vai ver que no autóctone você tem um útero menor do que esperado para a idade gestacional. E normalmente o exame especular ou autóctone, você vê um pólo fechado. A ultrassonografia, você vê justamente isso, um endométrio linear, né? No máximo em torno de 15 milímetros, ok? Evidenciando assim um útero vazio. Conduta? Nada mais a fazer. Está tudo tranquilo, só mesmo orientação e conforto para essa paciente e para os seus familiares. Um abortamento incompleto, esse é o que mais sangra e é o que normalmente é um mais sangra e é o que é o tema da nossa aula. O produto da concepção, ele só sai parcialmente pela cérvix uterina, ficando restos ovulares, restos placentários dentro da cavidade uterina. O paciente normalmente chega com muita dor, sangramento importante, né? E com isso, no exame, você vai ver esse útero menor do que esperado para a idade gestacional. No exame especular, você vê um sangramento muitas vezes mais abundante, uma cervix dilatada, muitas vezes com restos ovulares ou restos de membrana. Okay? E no toque, você vai ver justamente essa cervix aberta. Nesses casos, dependendo do quadro clínico da paciente, você vai adotar as condutas. Se for um abortamento em que não tem sangramento, que tem cólicas pequenas, você, se for precoce, você pode adotar uma conduta expectante, sob vigilância, e muitas vezes ele se resolve espontaneamente. Ele elimina o resto que está aí dentro, ok? Na ultrassonografia, você está vendo aqui esse conteúdo de aspecto amorfo, né, heterogêneo, demonstrando ali restos placentários ou ovulares. Se você não quiser, se a paciente não quiser adotar um conduto expectante, se quiser partir para outro manejo, aí seria a aspiração mecânica, caso ela tenha indicação, ou seja, se ela tiver uma cervix pouco dilatada, ou mesmo a curetagem uterina. O abortamento inevitável é quando esse produto da concepção está todo dentro do útero, independente da idade gestacional, mas normalmente ele é mais comum no segundo trimestre da gravidez. O paciente normalmente ela tem um sangramento variável, mas normalmente ele é mais discreto e chega até você e quando você passa o especular ou quando você faz o toque, você já vê esse pólo aberto, essa cervix que já com abertura e você consegue ver já membranas, você já consegue ver, às vezes no toque, toca partes fetais. No abortamento inevitável é um problema, porque normalmente todo mundo pede uma ultrassonografia e está lá o feto vivo. E a família então fala, não, mas você vai tirar o meu bebê, ou seja, você vai induzir essa gestação, já que ela é inviável, e se ela prosseguir, você corre mais riscos, por exemplo, de infecção, né? Então, tem que ser muito discutido com a paciente, como em qualquer caso de abortamento, mas nesse caso especificamente, o consentimento escrito pela paciente ele é muito importante para a própria proteção do médico. Né? O consentimento livre, esclarecido, ele deve ser feito, ok? Porque isso se torna realmente muito importante. No abortamento inevitável, como eu disse, ele não há necessidade de ultrassonografia. Né? Normalmente, você termina por fazer o diagnóstico pela clínica, ou seja, pela história e pelo exame físico da paciente. E a conduta, nesses casos, principalmente os abortamentos tardios, seria inicialmente a indução, né, através de medicamento, e depois, da saída do feto, se necessário, a curetagem uterina. E por fim, o abortamento infectado. A clínica da paciente ela é variável, depende do grau de comprometimento sistêmico dela. No caso, normalmente ele vem acompanhado de febre, às vezes dor abdominal importante. O sangramento, muitas vezes, ele é em água de carne ou mesmo purulento. Ao exame especular, você vê a saída de pus ou de material
já compuse dentro da cavidade uterina, ao toque esse colo normalmente é aberto, muito doloroso, né? E esse útero, ele é amolecido. O abortamento infectado, ele está muito relacionado também com as práticas, né? Com as más práticas de abortamento, ou seja, aquelas pacientes que foram tentar um abortamento ilegal e terminou que, pelas más práticas, termina que não faz um abortamento completo, ele termina se infectando. É necessária, então, a internação, quando necessária, a reposição volêmica e hidroeletrolítica dessa paciente e a utilização de antibióticos. Nós, normalmente, já iniciamos com antibióticos de larga escala, lembrando que essa infecção, normalmente, é pela flora vaginal, então, nós temos que pensar nessas bactérias e, por isso, normalmente, utilizamos a clindamicina, 900 miligramas de 8 a 8 horas, e também associado a gentamicina, 240 ao dia. E é importantíssimo retirarmos o foco, ou seja, a evacuação uterina. Normalmente essa evacuação, ela, se esse abortamento ele é um abortamento onde tem acima de 12 semanas, onde tem a presença do feto, inicialmente a gente faz a indução através de medicamentos e depois realizamos a curetagem. Os exames, nesse caso, a serem solicitados, hemograma, hemocultura, coagulograma, ultrassonografia e, se necessário, a tomografia, no caso que a gente ache que tenha alguma coleção intra-abdominal. Bem, esses são os tipos de abortamento e agora a gente vai falar um pouco a respeito de condutas. Por quê? Porque é aqui que a gente vai trabalhar realmente com as hemorragias nesses casos de abortamento, né? Como já dissemos, a conduta expectante está reservada mais aos abortamentos retidos e alguns casos de abortamentos incompletos. Okay? Quando você tem uma hemorragia, né, e essa hemorragia ela é muito volumosa, o que é raro no caso de abortamentos, quando ocorre, ela ocorre mais nos abortamentos tardios e lá no finalzinho, em torno de 20 semanas, okay, essa hemorragia ela pode até chegar ao choque, mas é muito raro no caso de abortamento. O que fazer para essa paciente? Jejum, colocá-la em jejum, internar, colocá-la em jejum. Nosso ABC, né? Lembrando sempre, vias aéreas, respiração, sistema cardiovascular. Manter essa oxigenação da paciente acima de 95%. Para isso, é necessário usar cânulas, máscaras, ok? Ter um bom acesso venoso para a hidratação, ok? Analgésico, antibiótico quando necessário e até mesmo reposição de sangue quando necessário. E, com certeza, esvaziamento uterino. E como é que se faz, então, esse esvaziamento uterino? Por que a gente tá colocando ele aqui de uma maneira um pouco separada? Porque ele justamente é nesse esvaziamento que a gente vai coibir essas hemorragias. Quando a gente faz esvaziamento uterino? Repetindo, um abortamento incompleto, retido, inevitável, infeccioso e também no abortamento legal. Vamos falar rapidamente a respeito de abortamento legal. No Brasil, a gente tem três condições básicas para a realização desse abortamento, que é no caso de estupro, né? No caso do anencéfalo, que também já foi regulamentado, ok? E também no caso de patologias que põem em risco a vida materna. A condução do abortamento legal, em termos técnicos desse esvaziamento uterino, é muito similar ao do abortamento retido. E como é que se faz, então, esse esvaziamento uterino? Ele pode ser feito de duas maneiras, medicamentoso ou mecânico. O medicamentoso é através, aqui no Brasil, nós só temos o misoprostol. Então, é ele que a gente utiliza, ok? Misoprostol é um análogo de prostaglandinas, né, e que vai fazer essa contratilidade para a expulsão desse feto. No primeiro, existem vários esquemas que podem ser utilizados. Eu coloquei aqui um deles, que no primeiro trimestre, 800 microgramas via vaginal, pode ser de 3 em 3 até de 12 em 12 horas. E no segundo trimestre, 400 microgramas via vaginal de 3 em 3 horas. E naquelas pacientes que apresentam cicatrizes uterinas, sejam por miomectomias, seja por cesárea prévia, a gente reduz essa dose colocando 200 microgramas via vaginal de 6 em 6 horas. Okay? Então, o misoprostol é extremamente interessante, principalmente para aquelas pacientes do segundo trimestre da gravidez, onde tem o feto dentro da cavidade uterina. Primeiro, nós temos que induzir
para fazer esse esvaziamento, para tirar esse feto, para depois a gente fazer a curetagem. É um feto grande, é um feto que, se você for tentar fazer curetagem, é muito arriscado, muito perigoso, porque ele já tem ossos, ele já está mais formado e você provavelmente vai complicar a sua vida. No abortamento mecânico, aqui nós temos a nossa estrela do abortamento, que é a aspiração intrauterina. Essa aspiração, ela pode ser mecânica e ela pode ser elétrica. Aqui no Brasil, basicamente, a gente utiliza a aspiração manual intrauterina, tá? Aspiração mecânica, não, aspiração manual ou elétrica, né? Aqui no Brasil, basicamente, a aspiração manual intrauterina, que é chamada de AMIL. A gente vai falar um pouquinho sobre a AMIL. Se no final der tempo, a gente vai colocar um filmezinho a respeito dela. Mas a AMIL, ela surgiu como opção muito interessante à curetagem, por diminuir riscos e também diminuir tempo de internação. Ela pode ser de várias maneiras, ela pode ser que ninguém faz, infelizmente, aqui no Brasil, que é através só mesmo de papoterapia e bloqueio cervical. Aqui ao lado nós temos um bloqueio cervical, normalmente a gente faz com lidocaína a 1%, 5 ml às 4 e às 8 horas. Alguns fazem às 3, às 5, às 7 e às 9 horas também esse bloqueio. Mas ele não é, ficar atento se você for fazer um bloqueio cervical, e isso não serve só nos casos de AMIL, não. Qualquer bloqueio cervical, ele pode ter alguns efeitos, como, por exemplo, sensação metálica na boca, vertigem, tontura, tá certo? Reações alérgicas. E, em alguns casos, você pode ter até mesmo complicações um pouquinho mais sérias que você tem que tomar cuidado. Então, o bloqueio cervical, ele é feito, né? Ele pode ser, então, para fazer a aspiração manual intrauterina, você pode fazer com bloqueio cervical e uma sedação leve, como, por exemplo, com um bromazepam, um diazepam. Você pode também fazer com uma sedação mais pesada, e aí você pode já utilizar o anestesista, que é o que normalmente a gente faz. Ou você pode ter com anestesias de condução, com RAC ou perianestesia. Nesse caso, é lógico, não precisa desse bloqueio. A aspiração manual intrauterina, ela é feita tranquilamente. A curetagem, já é de conhecimento de todos também, ela é mais reservada principalmente para os abortamentos do segundo trimestre. A aspiração manual intrauterina no primeiro trimestre, ela é muito interessante e ela que é mais utilizada quando você não adota a conduta expectante. Nos dois casos, se o colo estiver fechado, você pode utilizar 400 microgramas de misoprostol 3 a 4 horas antes do procedimento. E antibiótico também é de bom tom que se utilize, ok? Bom, vamos falar um pouquinho então sobre hemorragias em condições especiais e o que, que a gente deve fazer. O paciente teve um aborto e teve uma hemorragia após esse aborto. É uma incidência rara, apenas de 1%, e todas as vezes que ela tem uma hemorragia pós-aborto, nós temos que pensar em atonia, né? Principalmente naquelas dos finais de segundo trimestre. E nesse caso de atonia, o que fazemos? Pode tentar massagem, o misoprostol 1000 microgramas via retal. Podemos utilizar também metilgonovina 0,2 mg intramuscular, tamponamento com balão, ou podemos fazer até mesmo suturas compressivas e a histerectomia. Pensamos em traumas também, né? E aí a gente tem que fazer o exame especular para ver se tem alguma coisa diferente, alguma laceração, e pensamos em restos ovulares e placentários. Nesse caso, novamente, partir para mil e para ou para a curetagem, de preferência guiada pela ultrassonografia. E na hemorragia pós-aspiração e curetagem, né? Então, você fez a curetagem, fez a aspiração, é raro também, 0,71 em mil casos, né? E normalmente essa hemorragia é uma hemorragia que vem acima de 200 a 500 ml de sangue. O que, que pensar? Atonia uterina, que a gente utiliza as mesmas regras para do pós-aborto, a gente utiliza a mesma conduta. Lembrando que a placenta baixa, principalmente no finalzinho do primeiro trimestre, do segundo trimestre, pode ser uma complicação. Pensamos em perfuração uterina, que ocorre em 1%. Nesses casos de perfuração uterina, nós temos que ver
as condições da paciente. Se é uma paciente que está clinicamente estável, não tem um sangramento importante, podemos esperar de 1 a 2 horas em observação para ver como é que fica essa paciente. Podemos lançar mão também de uterotônicos. No caso de perfuração uterina, onde você vê a presença de aumento, às vezes até de intestino saindo para fora ali da cervix uterina, ou se ela tem um sangramento importante intra-abdominal, ela vai fazer um quadro agudo, partir para a laparotomia. Se por um acaso, nessa perfuração uterina, você termina partindo para a laparotomia você não concluiu a curetagem, ou seja, ainda tem restos, você pode continuar com essa curetagem, seja guiada por ultrassonografia ou mesmo na laparotomia. Laceração cervical, que ocorre em torno de 3%, nós vamos desconfiar quando você tem um útero com tônus normal e ela tem um sangramento importante. O exame especular vai ver essa laceração e você, então, pode fazer compressão de 1 a 2 minutos, nitrato de prata ou mesmo fazer a sutura dessa laceração. A retenção de tecido, ou seja, você não conseguiu tirar tudo de dentro, né, que ocorre em 1%, você faz uma nova curetagem, uma nova mil para resolver. E existem alguns casos em que a paciente não tem sangramento importante, mas ela começa a sentir muita dor abdominal, distensão, fica sudoreica, muita dor, quando você vai ver se o colo está fechado e o útero cheio de conteúdo, normalmente de sangue. Passa a dilatação e normalmente se resolve esse problema. Nessas hemorragias pós-aspiração, voltando à profilaxia, todas as vezes que vai fazer mecânico, ou seja, amil ou curetagem, é importante a profilaxia, que pode ser feito com doxaciclina 200 mg via oral ou metronidazol 500 mg via oral, para você diminuir o índice de infecções. Então, para concluir, aqui nós temos uns pontos chaves, né? Que é a classificação, a clínica, exames laboratoriais e ultrassonografia ditarão o tipo e a condução dos abortamentos, além de permitir o diagnóstico diferencial. Nós temos que ter muita atenção aos sangramentos pós-aborto, ao sangramento após esvaziamento mecânico uterino, aos sinais e sintomas de complicações, sepsis, hemorragia e choque, e nunca esquecer da nossa imunoglobulina anti-RH. E sempre procurar manter o diálogo com pacientes familiares, sanando eventuais dúvidas e fornecendo todo o apoio emocional. Para finalizar, minhas considerações finais, hoje nós já temos uma terminologia para esses bebezinhos que são produtos de abortamento. É o nosso bebê estrela, muito conhecido hoje em dia nas redes sociais, né? Que quando esse bebezinho ele se perde, ou seja, ele não nasce, ele é um produto de abortamento, ele vai para o céu e vira uma estrelinha que vai acompanhar essa mãe até o fim da vida dela. Então, isso é emocionalmente, né? Isso é muito importante para essas mães e a gente tem que ter uma noção disso. E aqueles bebês que vêm após, que são concebidos após um bebê estrela, é o nosso bebê arco-íris, né? Que é o que vem aí para depois de uma tempestade, normalmente vem um arco-íris muito bonito. Muito obrigado pela atenção de vocês. Qualquer dúvida, a gente está aqui à disposição. Obrigado pela bela apresentação, professor Augusto. Com a palavra, então, para o professor Eduardo Camelo de Castro. Parabéns, professor Augusto, pela excelente aula. E eu gostaria de começar ali a nossa conversa sobre a isoimunização RH. O professor Valdemar, ele é referência goiana, nacional, sul-americana e mundial dos casos de isoimunização RH, provavelmente de tanta isoimunização RH que acontece aqui no nosso estado, né? E então eu acho importante a gente discutir sobre isso, porque a gente não pode esquecer desse detalhe. E eu acho que o momento que esse detalhe, a maioria das vezes, é mais esquecido é na ameaça de abortamento, né? Então, a paciente tem uma ameaça de abortamento, às vezes ela até entra em contato telefônico ou WhatsApp e tudo mais, e sempre lembrar dessa tipagem sanguínea dessa paciente, perguntar ou mesmo pedir para ela mandar o exame.
ou mesmo atender ela fisicamente, como a gente fazia antigamente, né, que era muito melhor. Mas na ameaça de abortamento, certamente precisamos de fazer imunoglobulina, ou eu estaria enganado em relação a isso. E fazendo imunoglobulina nessa paciente com ameaça de abortamento, a partir de quantas semanas? Porque eu vi você referindo na aula, em alguns serviços, curetagem, né, paciente que realmente entrou em abortamento mesmo, tem um abortamento, 8 semanas, outros 12 semanas, uns usando 50 mil unidades, outros 300 mil unidades, nos casos de abortamento. Mas a gente gostaria de saber, nos casos de ameaça de abortamento, qual que é o critério, né, de nós fazermos a imunoglobulina e quantas unidades fazer dessa imunoglobulina? Então, qualquer sangramento na gravidez, se o abortamento se enquadra aí, é necessário fazer a imunoglobulina. No território americano, você tem ampola de 50 unidades que bloqueia 5 ml. A nossa aqui é de 300. Só tem de 300, bloqueia 30. Então, mesmo a abortamento com gravidez preservada, é preciso fazer em qualquer fase de sangramento. Qualquer dessas formas clínicas que foi apresentada aí pelo professor Augusto, na data do sangramento, faz a imunoglobulina. E ela tem um valor de protetor de 60 a 90 dias. Se houver um novo sangramento após 90 dias, nova imunoglobulina. Então, qualquer sangramento, ameaça de abortamento, 6 semanas, imunoglobulina. Sangrou, imunoglobulina. É mais ou menos o que a maioria dos serviços fala. Teve sangramento durante a gestação, imunoglobulina. Terminamos fazendo os 300, até porque já é ampola, a gente não tem essa dosagem pequena que tem lá fora. Beleza. Outra perguntinha, isso aí também é uma discussão muito importante que a gente tem que ter. A gente sabe, você referiu no início da aula, que os abortamentos são muito comuns, chegando a uma incidência de abortamentos clínicos em torno de 20% de incidência de abortamentos clínicos. Mas a gente sabe também que existem os abortamentos pré-clínicos, né? Devido principalmente aí às aneuploidias, às trissomias, né? E isso também está muito ligado à idade materna, que hoje é uma tendência mundial, né? Ou principalmente nacional, a maternidade ser cada vez mais tardia, né? Então, devido a essa incidência altíssima de abortamentos pré-clínicos e clínicos, quando você faz um tratamento, por exemplo, de fertilização in vitro, né? E essa paciente tem um abortamento, isso é extremamente sofrido para ela, né? Tanto um abortamento pré-clínico ou mesmo com um abortamento clínico, essa paciente sofre muito. E para ela ser submetida a um novo ciclo de fertilização in vitro, é mais sofrido ainda, que são mais aplicações, mais reiniciar tudo novamente. Então, a ciência trouxe para a gente a possibilidade da gente acumular um pouquinho de embrião. Então, em vez de você calcular exatamente 2 embriões para essa paciente transferir e finalizar o tratamento, devido a essa incidência de abortamentos ou até mesmo beta-HCGs negativos que podem acontecer, a ciência evoluiu e trouxe a possibilidade de você congelar os embriões por vitrificação com resultados extraordinários. Então, a minha pergunta é o seguinte, o que o senhor acha em relação a esse congelamento, ou seja, você ter, perguntar para você e para o professor Valdemar também, você ter pelo menos um pouco de embriões excedentes para deixar esse tratamento que é super difícil, quem já passou por essa dificuldade sabe, que esse tratamento é muito doloroso para as pacientes. Então, com relação ao congelamento, você tem embriões excedentes para deixar esse tratamento menos doloroso, e que você acharia disso devido à alta incidência de abortamentos, né? Com a introdução, melhor que ninguém responda essa pergunta, né? A situação é real. A maternidade no mundo inteiro, né? Na década de 70,
5% das grávidas tinham mais que 35 anos. Hoje, mais ou menos 30% das grávidas têm mais que 35 anos. Então, são situações que onde a faixa etária já é risco. E a reserva ovariana fica progressivamente menor. Então, a preservação da fertilidade através do congelamento de óvulos ou de embriões é uma realidade importante. E toda vez que se puder ter uma guarda desse material biológico, sem dúvida que é um elemento protetor à parte produtiva dessa mulher. Né? Eu acho que deve ser estimulado esse modelo no sentido de proteger a saúde reprodutiva daquele casal. Uma coisa também, doutor Augusto, que a gente vê também muito, sempre quando a paciente nossa para nos prontos-socorros de obstetrícia aí, nas maternidades, hoje as maternidades privadas estão disponibilizando alguns prontos-socorros mais organizados, a paciente quando chega ao pronto-socorro de obstetrícia ou maternidade, que seja, com 6 semanas e um sangramento pequeno a moderado, há indicação de fazer curetagem uterina? A partir de quantas semanas que realmente haveria essa indicação de fazer principalmente curetagem uterina? Eu vi que você referiu sobre o AMIU. Mas quanto seria AMIU, quanto seria curetagem uterina? Fala um pouquinho disso para nós. A clínica dela vai editar e o desejo dela também, né? Então, na realidade, quando você chega com aborto inevitável ou você já chega com aborto incompleto, se é abaixo de 12 semanas e ela tem uma clínica tranquila, não tem um sangramento importante, não tem uma dor, e ela não se incomoda de esperar, né, de ter uma conduta expectante, podemos adotar uma conduta expectante e abaixo de 8, 10 semanas, normalmente vai se resolver espontaneamente, sem precisar fazer AMIU, curetagem, ou seja, nenhum esvaziamento mecânico. Quando a paciente ela tem o desejo de resolver e você vê que é um abortamento incompleto, você pode partir para AMIU. A AMIU está normalmente abaixo de 12 semanas. A gente tem que ver que a cânula da AMIU, o máximo ela é 12, né? Então, ou seja, em torno de 1 centímetro, mais ou menos, 1.2, é o que dá para fazer o vácuo. Então, sempre dar preferência, nesses casos, a AMIU. Acima de 6 semanas, né? Uhum. Então seria isso, tá? Então vai depender muito desse desejo, vai depender da classificação desse aborto, se ele é um abortamento que é retido, um abortamento incompleto e que não tem repercussão clínica. E se ela desejar esperar, excelente. Se não, pode se internar e pode se fazer a AMIU preferencialmente. Correto. Uma coisa que a gente fica preocupado nesses casos é exatamente a síndrome de Asherman, né? Que é o acolamento das paredes uterinas pós-curetagem ou mesmo pós-AMIU. Então, assim, a opinião da paciente talvez tenha uma certa importância no caso, mas eu acho que se a gente puder evitar, para evitar essas sequelas que talvez... quem realmente está na área da reprodução humana ver mais, né? Porque esses casos acabam chegando mais para a gente, é interessante, né? Dentro desse contexto aí que você referiu, a gente tentar evitar um pouco essa manipulação uterina, que muitas vezes, tanto na curetagem quanto na AMIU, pode evoluir com síndrome de Asherman também, né? É interessante isso que você falou, Eduardo, justamente uhum. Porque todas as vezes que você vai propor, né, qualquer intervenção, principalmente no caso de AMIU e curetagem, é importante colocar para a paciente todos os riscos e benefícios, uhum. Ok? E junto com essa paciente, fazer a melhor escolha para ela. Então, a conversar com ela a respeito do seu tratamento expectante, como é que é isso, como é que não é, é muito importante. O que a gente vê na prática, hoje em dia, talvez porque as pacientes jovens são muito imediatistas, né? Elas normalmente, na grande maioria, elas querem resolver. Ela fala assim, olha, eu não tenho mais gravidez, isso que dentro de mim não me faz bem, né? E você conversa, você coloca os riscos, os benefícios de uma conduta expectante, que sem sombra de dúvida nesses casos, você tem razão. Quanto menos manipular esse colo, quanto menos você pinçar esse colo, menos trauma, menos AMIU, menos curetagem, com certeza para ela vai ser bem melhor, né? Então eu acho que é mais ou menos por aí. Eu acho que hoje em dia a gente tem que fazer uma medicina muito voltada, quanto mais clínica, quanto menos invasiva, melhor.
Eu vi um dos seus slides, você é um abortamento retido no modo M, né, de avaliação do batimento cardíaco fetal. E a gente tem visto, assim, muitas vezes, um fetinho muito inicial, às vezes com cinco semanas e meia, seis semanas, o pessoal vendo batimento cardíaco com o Power Doppler. Também poderia ser para você ou para o professor Valdemar também, que é sul-americano aí da ultrassonografia. Eu ouvi, professor Valdemar, muitas referências com esse Power Doppler em idades gestacionais muito iniciais ser prejudicial para o feto de uma maneira significativa. Queria saber a opinião do senhor. Então, a questão é a diferença entre o modo M, os modos originais do ultrassom, são modo A, modo B, que é o modo do brilho, que é o que a gente mais utiliza, e o modo M, que é o modo do movimento, utilizado no batimento cardíaco fetal. O modo M trabalha na mesma potência de insonação que tem o modo brilho, o modo B. Então, ele não acrescenta risco nenhum ao conceito, nem à fase da gravidez. Demonstrado pelas milhares de ecografias realizadas no mundo todos os dias, há mais de 30 anos. Nem risco para o examinador, ecografista, nem para a mãe e nem para o embrião. Quando se coloca o Doppler, Power Doppler, o orange, aumenta a potência do exame fica maior. Então existe uma especulação de que na potência maior você poderia causar algum dano celular. Mas isso é uma especulação não demonstrada. Mas se praticam milhares de ecografias no mundo com Doppler e trimestre. Hoje estimulado, inclusive, o Doppler para rastreamento da pré-eclâmpsia, que ontem foi o Dia Internacional da Pré-eclâmpsia, que é de primeiro trimestre, né? Há um estímulo para fazê-lo no primeiro trimestre. Claro que é muito mais no lado materno, mas também se pratica na artéria umbilical no primeiro trimestre. Então é uma especulação teórica, onde a aplicação prática não se demonstrou, né? Então o uso continua sendo deliberado, sem nenhuma obstrução a esse tipo de avaliação. Doutor Augusto, um abortamento retido com sete semanas de gestação, quanto tempo esperar nessa conduta expectante? 15 dias, 30 dias? 3 a 4 semanas, né? Clássico isso pra gente. Uhum. Então, 3 a 4 semanas pode se esperar. E aí, você foi para essa curetagem, né? E o útero um pouco amolecido e um sangramento aumentado. Haveria diferença, vamos supor que se você não conseguisse meio que controlar essa hemorragia, usar o misoprostol vaginal ao invés do retal, nas mesmas concentrações? Os estudos, tem mais estudos a respeito de, normalmente, né, utiliza-se mais a via retal, tá certo? Uhum. Nesses casos, tá? Uhum. Justamente porque né, a absorção é muito boa, então nesses casos de sangramento é importante você colocar um comprimido via vaginal, não vai ter tanta eficácia via retal. E nesse caso específico, a suspeita de uma, se você de repente percebesse esse aumento de sangramento e de repente suspeitasse que haveria uma mola hidratiforme parcial, geralmente as molas acabam sangrando um pouco mais, né? Modificaria alguma coisa na conduta? Não, e a princípio não. Né, você procuraria fazer o esvaziamento, né, e com o diagnóstico depois, até mesmo isto patológico, aí você faria a conduta para a mola. Mas na realidade você faria o esvaziamento tranquilo. Vai também depender do tamanho uterino, né? Enfim, mas tem uma modificação. E na indução com misoprostol, que você colocou, de 800 microgramas via vaginal, de 3 a 12 horas, provavelmente essa paciente vai sentir um incômodo de dor. Qual que seria a analgesia ideal para essa paciente? Não tem, né? Na realidade, não tem uma analgesia ideal. Você pode utilizar opioides, você pode utilizar anti-inflamatórios, mas você, de um modo geral, essa paciente ela vai sofrer um pouco. Uhum. Perfeito. Obrigado, professor Eduardo. Nosso terceiro participante, então, Dr. Rodrigo Teixeira Zaiden, por favor. Bom dia a todos, parabenizar o Augusto aí pela excelência da aula, trouxe aí conceitos, diagnóstico e conduta, fazendo uma revisão boa do tema
Eu quero apenas complementar uma questão que eu acho que quando a gente fala de urgência e emergência, quando fala em abortamento, a gente tem que tratar de um assunto que é pouco discutido, que é a questão do abortamento provocado, né? Por algum motivo, essa mulher ela resolve interromper a sua gravidez e ela ou vai fazer de uma maneira clandestina, vamos assim dizer, procurar atendimentos não convencionais. E é quando a gente vai estar diante de um quadro, né, de uma urgência, uma emergência, porque essa paciente pode chegar para a gente já com sangramento, com quadros de infecções e podendo comprometer seu futuro reprodutivo. Eu acho que é uma discussão que a gente tem que colocar na mesa, aproveitar momentos como esse, né, dentro da nossa casa, que é o Cremego, para justamente dar esse apoio, esse suporte a essas mulheres que, por algum motivo, decidiram interromper essa gravidez e não conseguem essa assistência médica adequada, tanto do ponto de vista clínico e também até do ponto de vista psicológico. Então, a gente vai se deparar com essas mulheres e acho que é um tema que a gente tem que discutir, tem que ser colocado à mesa, para que a gente possa trabalhar isso da melhor maneira possível. No mais, eu acho que a aula foi completa, o Eduardo tocou em alguns pontos interessantes. Aí eu acho que a gente, pelo adiantado da hora, eu fico satisfeito aí com a participação. Obrigado, professor Rodrigo. Então, voltando já também para o nosso encerramento, professor Augusto, parabéns pela apresentação, suas palavras finais. O que eu quero deixar aqui é que realmente essas mulheres, na sua grande maioria, né, eu acho, volto a reforçar com palavras finais, é o apoio emocional a elas. Tá? Esse apoio emocional eu acho que é extremamente importante, não só ela, como aos familiares, porque literalmente, né, é um sonho, é uma expectativa que acaba em dor e sangramento. Quer dizer, não é um final feliz. Né? Então, encorajar essas mulheres, buscar diagnóstico, buscar fazer diagnóstico desses abortamentos, acho que isso é muito importante. Todo mundo fala, 60% é causa genética, ponto. Né? Então, colha uma boa história, vê se você, de repente, não tem uma outra causa que possa ser detectada e muitas vezes pode ser tratada, né, impedindo, assim, com que no futuro ela possa ter outros abortamentos. Né? Então, acho que isso é muito importante. Eu não comentei muito a respeito de insuficiência cervical, mas também é uma causa de abortamento de repetição, porque ela não dá muito sangramento, de um modo geral. Mas todos os abortamentos, principalmente aqueles abortamentos de repetição, que hoje a gente já começa a investigação a partir do segundo episódio, não espera mais o terceiro, né? Porque é muito angustiante para ela. Imagina, você tem um aborto, a seguir você tem um outro aborto, é muito angustiante, então a gente já busca hoje em dia já essa investigação. Não se esqueçam, tá? Uma boa história clínica, ela muitas vezes pode nos levar a um diagnóstico e evitar novas perdas. Professor Eduardo, suas palavras finais. É interessante, professor Augusto, isso que você comentou seria mais uma questão que a gente tem que deixar mais ou menos bem definido. Na paciente que repete o abortamento, de repente a necessidade realmente de estudar esse feto e ver se realmente é por uma aneuploidia que esse feto foi abortado, né? Porque quando não é por uma aneuploidia, aí você abre espaço aí para várias investigações separadas. Então, eu vi uma aula da professora Matar, lá da Escola Paulista de Medicina, recente, e ela fala que a partir do segundo abortamento seria interessante a gente ter um diagnóstico desse abortamento, genético inclusive, porque aí de repente poderia direcionar uma investigação aí. Eu acho que isso fica válido aí, acho que a mesa, não sei se a mesa concorda ou não, mas eu acho que a partir do segundo abortamento pensar em fazer essa avaliação genética desse abortamento. Obrigado, professor Eduardo. Professor Rodrigo Zaiden, palavras finais. Agradecer a oportunidade de participar dessa mesa e reforçar essa questão do debate da assistência adequada para essa mulher que sofre desse abortamento espontâneo e até mesmo aquela que decide, por qualquer motivo, interromper a sua gravidez. Eu acho que a gente tem que discutir bem isso e essa assistência tem que ser extremamente individualizada e prestada. Obrigado.
Encerramos aqui então o bloco de emergências médicas em obstetrícia e estamos imediatamente começando emergências médicas em pediatria. Né? Obrigado então a todos os membros aqui na mesa. Um bom domingo, um forte abraço.